porque... Então, segundo guarda, partida, posse de bola, BDA. Nossa, escutei o Ítalo falando mais de dentro. Vai nada, nada, nada. Cadê o microfone? Lá? Longe, hein? Melhor aí, escuta o Bahia de lá. Ô, Du, cadê o microfone? Tá quebrado. Aquele de ontem? Ó. Aquele aqui? É? Não precisa. Peraí, peraí. Lógico que precisa. Vai. Coloca ele aí. Tem que ficar aqui com a voz, né? Tem. Faltando 7 minutos para o término do segundo quarto. Que besteira! Tem até placar ou foi? Tem. Você não parece o nome da nunca viu? Você nunca tinha um jogo aí, ó. Nossa, você é quase um... Quase um bosta. Sabe o quê, né? Tudo. Bora o seu, vai dizer. Olha, quem colocou? Lucão, sai daí, Lucão. Barra B? Tem que mais. Olha! Ô, oh, para de balançar aí, né, gente? Pinga, pinga, pinga! Desce, pinga! Desce, pinga! Desce, não, não desce! Vai lá, banco! Desce! Ah, salvou ele, mano. Pedro, sai dos dois, Pedro. Pelo amor de Deus. Nossa, que jovial. É, ele acha que sabe muita coisa. É, pelo menos isso que sei. É, vai logo. Agora tá aí, fica duas horas lá pra colocar. Que número que é mesmo? É um mais um. Tá dando com mão agora. Oferecimento dos Kumon. Aí, o Dinho, vai, anda, cara, isso aí. Tudo devagar, né, filho? É assim. Então, vai. Não, faz assim, ó. Oferecimento dos pimentarias, macho de pão. Alegria com o meu. Ô Bahia! Vai acertar a bola. Ô Bahia!
Bahia! Vai, olha o jogo, olha o jogo, Bahia, vai, olha o jogo, Bahia. Passou a bola, Bahia! Não vem nadando com ela, nada com ela. Comentários desnecessários. Lance, gol bonito, bonito. Um gol bem trabalhado. Uma jogada pra Mara aqui. Mais uma jogada dessa. Uma boa inversão do jogador. Lembrando aí, oferecimentos. Funerária, dois irmãos. Antes eram três. E lá vem o número 11 com a bola. Nada não, foi gol e passou o número 9. Passou, arrependeu na última hora. Ele balançou, olha pra mão, balançou, batalha do Olha o jogo, goleiro. Passou a bola na ponta direita aqui para o... Ponta direita do jogo. Ah, a bola, ele olhou pro gol. Ele olhou, opa, tirou a bola, ele virou. Opa, passou pro Zé, opa! Passou por cima ali. E aí, Julião, opa, recebeu! Epa, é pipo a pênalti, não foi nada. Enganei vocês, foi expulsão. Alô? Estou sim. Não? Tá lá, tá bom? Tá, 3-2 agora pra nós? 3-2 pra nós. Pera aí, o Podre, clica aqui, Podre. Passa a bola para o Mogela. Titi Sassá da BDA. Não sobre isso. Falando o jogo, tá aí. Vou mexer aqui, mano. Bom, agora tá bom, melhorou pra nós. 4-2. Beleza, tá. Vou mexer aqui. Tá desligado, pô. Tá bom, beleza. Quem tá mexendo? Ninguém mexeu aqui, ó. Tá ligado o quê? Não, são de brincadeira, né, velho? Ô, louco. Vocês estão de brincadeira, o negócio ligou, ninguém mexeu aqui, não. Como desligou? Sozinho? Tá desligado, e aí? Olha pro gol, moleque! Vamos mexer na câmera aí, Edu? Mexe aqui. Ah, o Claro desligou, mano. Já foi. Eu vivo, tá ligado? Diego! Vamos lá. Deixa a bola aí! Deixa a bola aí! O gol!
título? É bom! O cara tá só colocando o placar, cara. Pega, pega, pega! Aí, porra! Calma aí, que você... Não, parou de novo. Oh, tá ligado? Ei! Ei! Vai, vai! Claro, vai desconectar ao vivo. Tá conectado, pô? Aí, voltou. Pô, tá com mau contato isso aqui, ô, Du. O quê? Olha que você... Reversão? Ele funciona. Olha a bola! Tá louco! Reversão! Que isso? Oh, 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 oh. Tá com mau contato essa porra, tem que deixar ele parado. Não mexe aí. Tá bom, mas era o que eu mexo. Que ladrão, cara. Nossa, explode esse moleque. Puta, pega certo. Nossa, que ladrão. Explode esse moleque agora. Quem que é? Quem que é, Zé? Oito. Senta aí, Lucão, vai. Tá pegando, Poli? Eu fiz um zoom lá. Cuidado pra não encostar aí, então, mano. Nossa, claro. Filmou isso aí. O cara deu soco no cabelo. Filmou isso aí. Lucão, cara. Tá filmado. Tá gravado. Resolve, mas resolve, Zé. Resolve aqui mesmo. Tá filmado. Vai pegar mais 5 anos, viu? Vai ficar filmando a Marília. Caraca. Encheu ali, ó. Para, mano. Começou a descer. Põe esse negócio no lugar, velho. Não vai dar certo. Assim. Tá funcionando ou não? Tira daí, meu filho. Põe em cima aí. É aqui. Eu tô no lugar pra passar. Tá pegando? Tá? Vai botar o central! Deixa aqui essa porra. Coloca no vivo, mano. Porra, seu irmão de ouro. Um, dois, três, dois, um, segundo quarto da partida.